Deu ruim. Aqui atrás de guarnição. Não vai. Nesse momento. Que pariu. 2 hours later. Por que não pode ter vergonha de vocês? O Grana já limpou na sua bunda quando você cagava, você mijava, tá coitado de bebê. Então não tem que ter vergonha. Já jogando seus piniquinhos no vaso. Ó, para, corta aí, corta. E aí, senhoras e senhores. Tivemos que comprar aqui juntas de guarnição, porque os queridos aqui não vêm. Nenhum dos dois. E olha o tamanho da saída do original. E não teve jeito. Tô meio fudido. Aí. Vou precisar colocar as juntas em cada ponteiro. É, tô de roupa diferente, vocês perceberam, né? Fui no médico, tava com um problema aqui na minha unha. É uma coisa que se deve falar pra vocês, mas como vocês me acompanham, não tem por que eu não falar, né? Ó, se liga o tamanho do barulho. Eita porra! Eita porra! É, mas doeu pra caralho. Quem tem problema aí de unha encravada, B.O. aí, meu amigo, vai no médico, não dói tanto assim não, como o povo fala. E a guarnição é a mesma da Lander. Mesmo. Ai. 15 lascas, meu amigo, cada um. Morri em mais 30. Caraca, entra justo pra caceta. Puta vida! Parece que ficou Lux. Dá um salve aí pro meu amigo Wes, apertador de junta. Deve estar se mordendo ao assistir esse vídeo. De boa. E aí, filhos? Ficou da hora o bagulho? Vou pegar a chave lá, vou ligar um pouco pra ver se derrete com pouca junta. E colocar mais um pouco de força aí, porque não entrou tudo ainda. Olha lá. Entra muito justo. E aí, senhoras e senhores. Depois de 14 horas, já vai dar 7 horas da matina. Consegui instalar os bonecos. Se liga aí como ficou. Tô aqui com a presença do Mac e o Alan Zera. Tô ligado, não? Hã? Vocês acham? Fala aí pra mim. Deu um trabalho da bexiga instalar essa proteçãozinha do meio aí. Você tá louco. Deixa eu ligar aí que agora o ronco é o que manda, né?
Sem corte. É isso aí, senhoras e senhores. Não se esqueça aí de se inscrever no canal, curtir os vídeos. E até o próximo. Valeu. Fui. Diz aí o que vocês acharam do...